Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só, hoje eu quero dar uma dica aqui para vocês para deixar o personagem bem mais forte aqui no Lineage 2M, tá? No que focar, beleza? Antes de começar, se puder deixar um gostei no vídeo, eu agradeço, ajuda demais, galera. Seguinte, tem muita gente que tá só desmantelando as armas. O que é desmantelar as armas? Você abre o teu inventário aqui, dropou uma arma, né? Vem e usa o Savage, né? Salvage Solvente. Salvage somente. E aí você transforma em cristalóide, poder upar seu Spirit Shot, craftar arma, roupa e etc. Mas galera, antes de você desmantelar aqui, né, usando o Salvage Solvente, galera, coloca tudo no Codex, tá? O vídeo hoje é sobre Codex. Onde você acessa o Codex? Aqui, menu Codex. Esses sets aqui que a gente vai montando, galera, vai dando muito bônus pro personagem, tá? Então, por exemplo, eu tenho aqui os completos. Ó. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 códex. Tá bem pouco ainda. Dá para eu conseguir bastante ainda. Olha os incompletos que eu tenho. Ó. Bastante incompleto. Ó. E como é que a gente faz? Dropou o item, coloca ali, galera. Outra coisa, se o item for mais 4, ou então mais 6 a arma, né? Mais 4 a roupa e mais 6 a arma, aqui, pelo menos as branquinhas e as verdes, mais 6 é garantido, você não quebra. E também a armadura, então até mais 4 não quebra. Então, encanta, vem aqui, utiliza os seus enchantes, né? Então, por exemplo, dropou um item aqui que é mais 4 no Codex, vai e encanta ele para mais 4 e registra, tá? Beleza? Outra dica, vamos imaginar aqui que a gente quer terminar esse set aqui, ó. Máximo HP mais 10. Clica aqui, ó, segura, com o botão esquerdo aparece Monster Loot. E aí tem onde dropa exatamente o que a gente precisa para terminar aqui o nosso Codex. Vendo, ó? Pruma Tower, Traslayer e etc. Beleza, galera? Assim com todos os outros. Ó, esse aqui falta só um bow, ó, que dropa em Abandoned. Grande Camp ali, ó. A gente consegue dropar esse bonzinho. E não demora muito a dropar não, tá, galera? É bem fácil, pelo menos os itens brancos, né, que são os basics, dropam fácil, tá? A raro até que dropa também, viu? Eu tenho bastante raro, ó. Tá? Agora, Unique é complicado, tem que craftar, né? Aí não tem jeito. Para você poder craftar Unique, você vem aqui no Craft, né? Tem aqui, ó, o Armor, por exemplo. Botas, aí tem esses azuis aqui, ó, que são os Uniques, tá? Aí depois vem os tops, que são Majestic, Draconic, etc, tá? Beleza? Galera, a dica é de Codex, foquem em Codex que vai ajudar muito a evoluir o personagem de vocês. O meu aqui melhorou bastante depois que eu comecei a focar no Codex. Eu tô pondo low level aqui, que é para não gastar recurso. Eu já fiz um vídeo aqui no canal mostrando isso. Eu fico farmando Adena, né? Aqui em lugar low level. E aí eu consigo craftar tudo. Por exemplo, eu já fiz todo o meu set azul já, ó. Tá vendo? Todo azulzinho já. Tá aqui. Bow também, mais 6. Acabei fazendo tudo aqui, galera. Parado, matando esses mobs aqui. E craftando. Beleza? Galera, é isso. Não deixe de focar em Codex. Essa é a mensagem aqui do vídeo. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que tenha sido útil. Se puder deixar um gostei, eu agradeço, ajuda demais aqui o canal. A gente está com a parceria com o NoPing, que é um programa que ajuda a diminuir lag nos jogos online. Se puderem clicar no link que está na descrição, eu agradeço mais ainda. Curta minha fanpage no Facebook, Instagram, principalmente, lá eu respondo, né, no Instagram, direct, quem quiser conversar comigo, fazer alguma pergunta, vai lá no Instagram, é tudo Rafa P. Braga. Inscreve no canal se você não for inscrito. Se você já for inscrito, não esquece de clicar no sininho para não perder nenhum vídeo. Galera, vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Tchau.